aqui quem fala é o Isaac Rosberg. Sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, quero mostrar para vocês os animais de estimação. Eu tenho 3, só que eu não vou mostrar, eu só vou mostrar 2, caso que um é bem brabinho e não deixo pegar ele. Mas depois eu vou fazer um vídeo separado dos truques que ele sabe fazer, por causa que ele é bem treinado. Pessoal, essa aqui é a Drica, ela tem 11 anos, ela é mais velha do que eu, por causa que eu tenho 6, ela é bem legalzinha, só que ela é bem preguiçosinha. Só que quando a gente põe o pé bem perto dela, ela fica deitada. Né, filho? Ela tá de vestidinho novo pra gravar o vídeo aqui. Dá tchauzinho pra câmera, filho. Pessoal, ela tá meio nervosa, por causa que é a primeira vez que a gente grava um vídeo com ela. Pessoal, esse aqui é o Piper, ele tem 11 anos. O nome dele é Piper, por causa que ele é desbilhoteiro. O nome dele é um pro lado e o outro pro outro. Ai, o Piper é muito... ele não quer, pessoal. Ai. Pessoal, o Piper gosta muito de jogar futebol. Ele pega a bola com a boca, aí eu tenho que pôr um pau perto dele assim, aí ele sai de perto e eu jogo a bola. Ai! O Piper, aí eu jogo a bola, ele vai correndo atrás da bola e pega ela. Aí depois tem que fazer de novo o que eu faço. Ai! Dá tchau, Piper. Tchau. Ai! O Piper não consegue parar quieto. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Queria mostrar umas coisas de estimação pra vocês. No próximo vídeo de animais de estimação, eu quero mostrar os truques que o Spike sabe fazer. Ele pode pegar a bolinha, ele rola no chão, ele senta. Só que sem um brinquedinho dele que eu joguei sem querer na casa da vizinha, aí ele fica triste. Sem querer, eu vou jogar pra ele pegar e... Só que tem um cachorrão lá que pega o brinquedo. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar joinha, se inscrever no canal. Até a próxima!